Juninho Abrão, sou professor na Escola de Música Hands on Fire e endorser da empresa White Green. Estou aqui para convidar você de Franca e região para curtir um mega workshop com ninguém menos que Guthrie Govan. O evento será no dia 4/6, às 19h30, no Teatro Municipal de Franca. Abertura do evento com Juninho Abrão e Banda, Trio Select, Cacau Santos e Banda, além do guitarrista da dupla Chitãozinho e Chororó, Marcelo Modesto, o mais novo endorser da WG. O evento está sendo realizado pelo meu amigo Rodrigo Ribeiro, que é o proprietário da Select Music. Maiores informações pelo fone 016-3720-9799 ou pelo e-mail select@selectmusic.com.br. Corra e adquira já o seu ingresso, ok? Valeu!